Speakerling especial com cone de alumínio. 5 tintas de qualidade. O futuro é agora. O alto-falante que toca todos os estilos musicais. Com qualidade e resistência. Bora galera, estamos de volta por aqui para fazer mais um videozinho aqui, galera. Hoje mostrando aqui mais um sistema aqui, produzido aqui na RGA Casa do Som. Galera, nesse projeto aqui, que é um som, na verdade multiuso. Esse aqui vai ser usado numa igreja. A gente fez ali duas caixas de 15 polegadas com speaker de alumínio com falante 650 watts, duas caixas de 12 que vai ser usada para retorno com um falante de 300 watts. Aqui nós usamos uma mesa de 12 canais, galera. Aqui a gente projetou o rack móvel. Aqui dentro do rack já tem amplificação digital com módulo digital e fonte, tá? Olha só, já com os conectores Spicon aqui, um para cada lado. Aqui com a entrada de ventilação, olha aí, galera. E aqui também tem uma entrada de ventilação, que é para os aparelhos trabalharem bem à vontade. Aqui ficou a chave de on-off para ligar a amplificação. A mesa é ligada nela mesmo, tá? Vou mostrar um pouquinho as caixas ali do lado de trás das caixas para você ver. Também aqui a gente usou o Spicon, ó, galera, tá? A vantagem desse som aqui, galera, aqui o cliente tem a autonomia de usar tanto o som retorno, que seria as caixas do meio, como o som da frente, que seria esse aqui, ó. Ficou no sistema RL, né? Que fica essa vantagem aí para levantar o volume de duas ou das outras duas lá. Vou dar um volumezinho aqui pra galera sentir um pouquinho da qualidade aqui. Speakerling especial com cone de alumínio. É os guri do som com o melhor speaker do planeta. Is the sky what we look upon? Se a galera escutar no fone de ouvido vai sentir o timbre do projeto aí, o timbre do alto-falante também, que é bem diferenciado. Você quer fazer um projeto igual esse, ou parecido com esse, ou do seu gosto, é só entrar em contato com a gente pelo nosso telefone WhatsApp, que é o 991 26 358. Também lá para as redes sociais, Facebook, a página RGA Casa do Som, ou pelo Instagram ali, também temos Spiker Alto-Falantes. E aqui no nosso canal, eu convido a galera para participar do nosso canal, inscreva-se, dê força aí para nós aí, tá? Mostrando sempre nossos produtos aqui, que o Spiker, né, especial em cone de alumínio. Um produto diferenciado para o mercado aí, que abrange qualquer situação, tanto som profissional, som residencial, caixas bobs, também som automotivo, né? Você quer fazer um projeto igual a esse, só entre em contato com a gente aí, ou algo parecido, a gente faz sob encomenda, galera. Enviamos aí para todo o Brasil, tá? Esse é mais um videozinho aqui pro nosso canal, espero que a galera tenha gostado aí do vídeo. Compartilhe nos grupos aí. Ajude a galera da Spiker aí. Vou dar mais um volumezinho aqui para mostrar pra galera. Vem pra Spiker você também. Lembrando que esse sistema aqui, galera, é um sistema bem prático de ligação, né? O cliente só tem que ligar na luz ali, e ligar dois Spicon aqui, tá pronto o som. Sistema bem prático, eficaz e com qualidade.
De madeira na segunda casa, lazer sem piscina, house improvisado. Cresci o moleque no sol da quebrada, que acreditou no que era medo, matou ao invés de seus segredos, percebeu o gênio do espelho. Espiguelinho especial com fone de alumínio. Sinto timbre de qualidade. Tá, então, galera, esse é mais um videozinho pro nosso canal. Espero que a galera tenha gostado. E até la vista, baby. Fui! Parte prosperidade, é que o cone só roda nos de verdade, pô. Quem não tava lá com nós no berço, pá, nem sofreu, nem viu o dia em que a favela venceu.